Boa tarde, pessoal. Estamos aqui no caça-pesca, perto de casa, Oi, né? gente. Saímos um pouco com as crianças aqui Aí aqui é assim, ó. Aí vamos dar uma caminhada aqui, depois vamos voltar. Aqui não dá pra entrar, né? Porque é só quem é sócio daqui. Só que daí o porteiro não tava ali. Aí aqui tem bastante mato, ó. Tem uns ipês ali também. Aí ele não tava ali. Aí a gente aproveitou e entrou um pouquinho aqui, ó. É bastante paisagem, né? Sofia tá ali. Uhum. Não vai muito pra lá perto do rio. Aí a gente veio aqui. Olha lá, o Lucas colocou o bonezinho dele e tirou fora. Pega lá pra mãe. Tá onde? Aí aqui tem um rio, Tá onde, mãe? onde eles pescam. Vai até lá. E depois vai até lá também, ó. Até lá o final. Aqui é bem bonito. Mamãe. Mamãe. Só que daí tem que ser sócio pra ficar aqui pescando. Põe? Aí tem bastante paisagem, árvores. Gente, Um lugar bem legal, bem bonito, né, Sofia? Uhum. É desses lugares bonitos. É. Aí o Luquinhas estava enjoadinho de estar só dentro de casa e sair um pouquinho com eles. Tem bastante pinha no chão, né? E a pinha, mãe? Pinha é isso aqui, ó. Pra que faz essa pinha? Que cai aqui, ó. Tem uns pinheiros aqui.